So that's how it all started. Tudo começou com uma mensagem direta no Instagram. Mas claro, eu logo percebi que era algum tipo de golpe. Só podia ser. Eu não tinha certeza qual era o golpe, mas decidi responder. Eu chequei se as imagens eram de alguém de verdade. As fotos estavam sendo usadas por golpistas em apps de namoro. E esta é a pessoa real, uma influencer alemã. Ela foi avisada que golpistas usavam as fotos dela. Isso explicava muito. Jessica mandou um print mostrando que faturava com criptomoedas, $47 mil. E ela dizia que eu podia ficar rico também. Como suspeitava, e para o alívio da minha esposa, era um golpe. O golpe do abate do porco. O porco abatido, no caso, são as vítimas, e é uma grande indústria. O FBI estima que criminosos faturem $3 bilhões em um só ano. Golpistas enganam pessoas com promessas de um relacionamento romântico e convencem as vítimas a darem mais e mais dinheiro que depois desaparece. It's kind of a combination of those two. The love bombing of, hey, we have a future together because you're coming to Chicago and you're buying me a meal. But then that control, making sure that you're somebody who would be willing to follow instructions. If you had balked at that and said, you're not in control of my finances, then maybe that would have been one of those indicators, I'm not going to get as much money from this guy. Jessica has now asked. Jessica me pede para mandar algum dinheiro. Eu digo que só tenho 200 libras, e nessa conversa, Jéssica me faz sentir bem pobre. Nós passamos por um processo complicado de uma transação, que é falsa, por mais ou menos uma hora. Eu vejo meus ganhos subindo, mas claro, é tudo fake. E isso me faz pensar sobre todo o processo. Não há como alguém aceitar encarar todo esse percurso se não existir a promessa de um envolvimento amoroso. É mais do que dinheiro. É a ideia de um namoro, de um romance. Jéssica me pediu para comprar Tether, uma stablecoin, uma criptomoeda estável. Mas por que ela me pediu para comprar essa criptomoeda em específico? There's a big infrastructure now that enables them to launder Tether. So it's the stablecoin, if not the crypto asset of choice of scam operators, and there's a whole ecosystem of money launderers, service providers who all handle Tether. Jéssica acidentalmente compartilha um print com caracteres chineses. Talvez seja parte de um manual criado por golpistas para quem ela trabalha. De onde será que ela é? The majority we've come across are operating from Cambodia, Laos, Myanmar, and there does seem to be quite a big overlap with Chinese organized crime. A lot of organized crime groups have set up, especially within some of these special economic zones in that region, which tend to be less regulated, have a particularly weak rule of law. E tem mais uma pista. A primeira foto desse perfil mostra um carrinho de compras com produtos que parecem da China. O que eu sei pela carteira de criptoativos é que eles estão ganhando muito dinheiro. Let's see what happens in the... Vamos ver agora o que acontece na parte final do golpe. Eu vou perguntar para Jéssica se eu posso tirar o dinheiro. Eles estão me pedindo basicamente para passar os dados do meu passaporte, meu nome e tudo mais, e eu me pergunto o que eles podem fazer com essa informação. Eu vou mandar uma foto de um passaporte velho, já vencido, e isso pode reduzir os riscos de alguma coisa acontecer comigo. Parece que o passaporte que eu mandei ontem à noite, passaporte antigo que eu mudei a data de expiração, talvez tenha funcionado. Porque Jéssica me disse que o dinheiro que eu ganhei vai ser enviado. Aparece dizendo que foi enviado, mas ele está congelado. Jéssica me disse que o dinheiro vai aparecer na minha conta que opera criptomoedas. Mas isso, é claro, não vai acontecer. Pergunto algumas vezes e é óbvio que o dinheiro não vai voltar. Decido falar com Jéssica. Muitas vezes, as pessoas envolvidas nesse tipo de esquema também são, de certa forma, vítimas.
Elas são parte de um grande call center que aprisiona essas pessoas e retém o passaporte delas. Então eu quero saber quem é Jéssica. Durante 8 semanas foi mantida essa farsa e agora eles desistem. Agora eles estão tentando uma outra forma de conseguir dinheiro. Eu acho que é mais uma maneira de me fazer dar mais dinheiro. I also agree that that doesn't sound like a real person in distress trying to get help or get assistance. But maybe there's a potential playbook there of, you know, that they are aware of the scam, but how can you extract more money? It does frustrate me because I really do feel for the people who are in these situations against their will. And you could have been speaking to somebody who really was in distress, but unfortunately had to make those statements to follow a playbook. Então eu sou bloqueado.